Aqui é Theodore Carter para mais um Theodore News, o seu programa matinal de notícias. E no programa de hoje falaremos sobre três notícias imprescindíveis para você ficar bem informado durante o seu dia. E depois tocaremos os maiores sucessos da atualidade. A primeira notícia de hoje será sobre a inauguração da Dama Negra, o trem que ficou conhecido como o projeto mais ambicioso do século XX, mais uma iniciativa do conglomerado americano Rockefeller. A primeira viagem desse trem marinho chamado Dama Negra ocorrerá amanhã às 21 horas e promete atravessar de Bridgeton, na Inglaterra, cruzando todo o Oceano Atlântico até Nova York, nos Estados Unidos, revolucionando a história dos transportes. Em entrevista exclusiva, o senhor Liesel Rockefeller, o herdeiro do conglomerado e o principal financiador do projeto, comentou que pretende participar pessoalmente da primeira e inaugural viagem. Ele irá aproveitar a oportunidade para retornar de vez à América e levará consigo toda a sua coleção de artefatos históricos e sua mudança, bem como a sua super recente noiva, sobre a qual não quis dar maiores detalhes. Em sua primeira viagem, o trem marinho será destinado apenas a convidados especiais do próprio Sr. Rockefeller, e promete fazer a travessia intercontinental em 32 dias. Além disso, falaremos também no programa de hoje sobre o roubo do curador de arte, que atacou o Bridgeton Museu no dia 12 de fevereiro de 1922, e sobre o afastamento do atual investigador, o Sr. Arthur Veríssimo, que está se ausentando depois de ficar à frente da investigação durante vários e vários anos. Por fim, falaremos ainda dos perigos do Carverol, a nova droga à base de carvão que está assolando. Eu já disse, eu não sou fã desse radialista. Além de estarmos atrasados, eu tenho os caras escutando esse tipo de abobrinha. Ah, Isaac, meu bem. E de quem é a culpa? Até parece que está levando 67 malas. Não seja exagerado, hein? Tá bom, eu vou desligar. Estou com